tarde para vocês. Boa tarde, Sal. Tudo bem, Reinaldo? Tudo ótimo. Maravilha, rapaz. É um privilégio, tanto o canal como o Fogão de Minas e o canal Chico Abelha, fazer esse presente aqui nesse dia maravilhoso, que são três receitas, né? Sim, vamos tentar três receitas. Isso, sim. Boa tarde, gente. Donizete Lima, você já conhece, é contador de causa da canastra. É. Tudo bem, Donizete? Tudo bem, e você, Salmo? Bem, uai, viu? Tem três receitas para fazer hoje aí, é isso mesmo? Sim, vamos fazer, vamos fazer. Eu vou nem mostrar pro povo o que tá preparado lá atrás, não, né? Seja bem-vindo. Vamos deixar tudo na surpresa? Vamos deixar tudo na surpresa. Vamos. Seja bem-vindo. Tá bom? É uma honra também pra gente aqui do sítio Trilha das Cores ter vocês aqui com a gente. A gente está fazendo um café da tarde mineiro. Batendo papo, trocando uma prosa, fazendo uma receita, um João deitado, uma broinha esquecida. Olha! Eita, vamos passar uma tarde gostosa com a gente. O Donizete vai assustar nós e com caos nenhum, não, né? Não, não. Hoje eu vou dar, hoje eu vou dar uma suspensão para ele. Então tá bom, vamos lá então? Vamos. Ô Donizete, mas essas receitas é tradicional aqui da canastra mesmo? Essas são tradicionais aqui da canastra, a broa esquecida, é o pão deitado e a broinha de fubá. Oi, gente, boa tarde para vocês. Boa tarde. Como é que o senhor tá, seu neném? Tudo beleza? Bem, graças a Deus? Graças a Deus. Uai, o que tá acontecendo aqui, gente? É uma festa, né? Oi, Tida, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bem. Nossa, tem coisa boa aqui, hein? Oi, Diva, boa tarde. Boa tarde. Que maravilha, gente. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver o que está acontecendo aqui para as pessoas que estão assistindo agora, né? Gente, aqui são quitandeiras que fala, né, Diva? É. Gente, antigo da canastra mesmo, hein? Povo aqui. Olha para você ver, dá uma olhada. Vamos lá, vamos falar essa receita de lá primeiro. O que está acontecendo aqui, Diva? Aqui foi o quê? De mandioca, mais ou menos? Quantos ovos? 6 ovos. Com gema e clara, né? Tudo. Ah, legal. 6 ovos com... É mandioca ralada, mandioca isso aí? Mandioca ralada, açúcar. Será que é mais ou menos o quê? Uns 4 quilos de mandioca ralada aí? Uns 3? Tem não, é uns 3. Uns 3, né? E açúcar, mais ou menos? Quanto você colocou? 1/2 quilo. Ah, que legal. Gente, e quanto tempo você já faz quitanda, Diva? Ah, desde menina. É mesmo? Que legal. O nome dessa receita é? João Deitado. Fala os outros nomes, fala os outros nomes, Diva, que você conhece. Goiânia fala, é Mané Pelado. Em Goiânia chama Mané Pelado, rapaz. E fala pau a pique. Pau a pique. Eu fiquei sabendo de outro também, que acho que é Cubu, não é isso? Você conhece esse nome? Eu não sei, esse eu não sei. Ah, então acrescenta mais um aí, porque Cubu também é um dos nomes aqui. Dessa receita maravilhosa. Além de João Deitado. Pau a pique. Sim. Qual que é o pelado mesmo, dona Diva? Mané Fala. Pelado. Mané Pelado. Mané Essa pelado. É muito boa também, viu? Ah, legal. Essa quando eu fiquei sabendo, eu vi. É mesmo? Lá em Goiás eles chamam Mané Pelado. É. Ah, entendi. Sim. Gente, agora vai ver o que a Tida também tá fazendo aqui, uma receita, ó. Vocês dão uma olhada aqui, vou perguntar para ela. Que ovos bonitos, hein, ô Reinaldo? É do Trilha das Flores, né? É tudo produzido aqui, ó. Nossa. Mandioca foi daqui, queijo é daqui, o leite é daqui, os ovos são daqui. Isso aqui é o quê? Canela? Canela, então. Diva, quando você colocou... Gente, ela colocou coco aqui. Ah, uma colher de sopa de canela, duas. E quando você colocou de coco? Um pacotinho. Ah, um pacotinho desse aqui, gente. Dá o quê? 300 gramas? Que é? 100. Não, 100 gramas. 100 gramas, ó. Eita, João Deitado, viu? 100 gramas. Que massa bonita, menino. Que massa de pão de queijo. É mesmo? Olha aí, gente. Ela colocou canela. Olha a cor que ficou a massa, que bonita. Ah, tá. Ô, Diva, tem gente que Nem coloca... Na palha, ó. Tá. Pra não agarrar na palha. Isso. Diva, tem gente que coloca rapadura, né? Com saborzinho de rapadura. É mesmo? Fica. Nossa. Então, aqui é a broa esquecida. Sim. É o seguinte: é um prato do fubá mimoso, um prato da farinha de trigo, com fermento, meio prato do queijo ralado. Queijo canastra, mas se quiser colocar outro queijo, pode pôr. É meio prato de açúcar,
3 colheres de sopa de manteiga. Manteiga do porco, né? Sim. Banha. Mas se quiser colocar normal também pode pôr, né, Tida? Aquela, o óleo pode pôr? Não, o óleo não fica bom. Ah, é mesmo sim. A manteiga. Obrigado, né? Pela dica. Isso. E 5 ovos. Olha aí, gente. E a massa com leite. Ah, que legal. E uma colher também de bicarbonato, uhum, dissolvido no leite. E a massa, uma pitada, uhum, de sal. Essa receita, o nome dela é o? Receita da broa esquecida. Gente, broa esquecida, viu? E a Tida é quitandeira aqui na canastra. Quem come nunca esquece. Isso é verdade. Vamos lá, gente, já colocou mais algumas coisas aqui, quando a Tida mexe ali. Você colocou quanto de pão real aqui, Diva? Uma colher. Uma colher, mas você colocou queijo, não foi? Foi. Quanto de queijo, mais ou menos? Um prato. Ah, tá. Gente, a Diva tá colocando açúcar. Colocou o quê, Diva? Agora eu coloquei mais açúcar. Massa bonita, hein? Soltinha. Essa massa, a gente não vai leite não, né? Vai, gente... eu já pôi. A gente falou do leite? Falou daquela lá, você falou. Dessa daí não, né? Não. E quanto de leite mais ou menos aí? Eu pus um copo. Ah, sim. Olha aí, gente. Vou ver qual é o ponto da massa. Qual que é o ponto da massa mais ou menos? Ele é caindo assim. Deixa eu mostrar pro povo. Ah, sim. Ela tem que cair devagar? Tem. Ah, legal. É, gente, aqui na canastra... Deixa eu... Onde é que a gente tá? Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha o paredão aí. Vai pôr leite, ó. Leite é pra dar ponto, né? É, como assim? Legal. Você sabe fazer, gente? Aqui tem que mexer com a mão mesmo. Essa massa não tem jeito, não, né, Diva? Não pode, não. Não fica fininha. Ah, é, menina? É, só que a colher mexe, mas ela não fica fininha. Rapaz, que legal. Ô, Diva, você sabe fazer aquele negócio do porvilho lá? Como é que é o nome, gente? Biscoito de porvilho? Não. Aquele trem lá, quando você tira o caldo, Diva, pra fazer o porvilho, como é que é o nome que fala? Pra fazer porvilho. Sabe fazer porvilho? Sim. Porvilho vem da onde? Da mandioca, não é? Isso, é da mandioca. Da mandioca. Dá muito trabalho pra fazer um porvilho? Dá trabalho. Qual que é o processo, mais ou menos, pra fazer? Ah, tem que... Cascar, lavar, ralar, coar a massa no pano, sim, dentro do coxo da caixa. Depois deixa uns dias. Uhum. E seca ele, né, no pano, no estaleiro. Depois ele fica branquinho. Bom até. Olha lá, gente, Donizete, ó, já trouxe já o... Ô, Donizete! Opa! Tio, olha aqui se tá boa. Olha lá, gente, ó, já trouxe já a sula de bananeira, né, Donizete? Agora o processo é o quê? Lavar, Donizete? É, lavar. Bem mole. Tá descendo. Vamos em frente, né? É isso aí. Mais um pouquinho que eu... Agora nós vamos prender o ponto aqui. O açúcar ainda não derreteu, né? Olha aí, gente, nossa, ó. Mais um pouquinho? Vai colocar mais um pouquinho de leite. Por que vai pôr mais um pouquinho de leite, Tida? Tá duro ainda. Ah, tá duro. Ah, olha, a massa ficou mais mole, nem digo. É, porque enrolada na coinha. Acho que mesmo os processos ainda, né? Mas essa massa aqui, ela não vai na folha de bananeira, já vai direto no... Aquilo lá que é da folha de bananeira. Ah, sim. Você põe numa vasinha, põe a farinha de trigo e enrola. Ô, Tida, mostra aquele queijo ali pra nós, por favor. Gente, esse queijo aqui, ó, é um queijo canastreiro, né, Tida? Canastreiro. Isso, só que ele não tá maturado, né? Que pra maturar o quê? Demora uns 15 dias. Uns 15 dias. Uns 15 dias. Aqui tá o queijo fresco, bem molinho. Esse tá gostoso mesmo, gente. Olha, aqui dá 1,2 kg aí, não dá? 1,1 kg mais ou menos, não, né? Não, um quilo, né? Um quilo, né? Obrigado, Tida. Olha que massa linda, gente do céu. Nossa, menina. É por isso que tem que mexer com a mão, né, Gil? É que eu conheço... Beleza, faz, mas não fica fininho. Olha aqui. Gente, olha que massa bonita. A ovo caipira também ajuda, né, Tida? Demais. Seus filhos ou suas filhas também fazem quitanda? Eu tenho só um filho. Só um filho? Mas ele faz alguma coisa assim também ou não? Ele trabalha em casa, né? Olha.
Faz queijo. Faz de tudo. Você sabe como cortar? Gente, a Aldete pegou 3 folhas aqui, ó. Donizete. Será que essas 3 folhas dá, Diva? Eu acho que dá. Dá, né? Um rolinho mais grossinho. Esse fofinho, ele fica mais seco. Ah lá, lá vai o esposo da senhora lá, o seu neném. Vai lá na Ô, seu neném! Ô! Ó a vaca aí! Vai te pegar! Acho que agora tá bom, tio. Vamos lá. O ponteiro é bem macio? Bem molinho. Quem enrola aqui, ó. Põe farinha de trigo aqui. Olha! E faz assim. É mesmo? Ah, que interessante. Nunca vi na minha vida, você acredita? Eu faço enrolado na mão. Agora ela faz na cozinha. Nossa, que legal! Aqui na roça tudo é diferente, não é? Tudo diferente. A gente, a massa já tá pronta, ó. Agora vamos aprender como é que é o corte, o tamanho dos cortes que tem que fazer nas folhas. É. Tudo bem limpinho, né, Diva? Tudo bem limpinho. Ah, sim. Mudei. É. Olha aí, gente. Não, não. Tá, então ela faz assim. Agora pra vocês ficarem. Nossa, que legal. É assim, minha. Ó. Gente do céu. Espia um trem desse? Nossa. Enrolou, aí coloca na tampa. Depois põe essa. Nossa, que legal. Mas a pergunta é, a folha de bananeira, por que a folha de bananeira? Ah, isso aí eu não sei, por que é na folha de bananeira. A gente nunca assou nessas tampas. Será que, dá algum sabor diferenciado? Será, menina? Eu tô achando também, viu? Eu também. Tô achando que isso aí é coisa do primeiro mundo, como diz o Geraldo. Isso. Olha, ela já sabe até o tamanho certinho. É. Olha lá, vamos acompanhar. Ela sabe até o tamanho certinho, olha. Tem um lado. Tem também? Tem. E qual que é o lado de cortar? Explica pra nós aqui, por favor. Ah, você corta do lado avesso, senhor. É. Olha. De lá pra cá é mais ruim. Eu seguro aqui pra você. Olha que interessante. Isso demora o quê? Uns 20 minutos, mais ou menos, pra assar? É, mais ou menos. Gente, onde eu jogo isso aqui? Olha lá, gente, o Donizete também tá ajuda. Ah, só essas? Olha lá. Eu tinha outras companheiras dessa aqui, sabe, Dete? Odete, já tá acostumado com o mijão deitado já, né? Você quer que eu varre o forno ou você varre? O Dete varre lá, ué. Se quiser, eu arrumo aquela vassoura. Não, o Dete varre lá. Eu varro. Isso. Eu, só quando era menino de 6 anos, 4 anos, né, minha mãe fazia o café da manhã, entendeu? É, a gente tomava o café da manhã usando o João deitado. É mesmo, Dete? Era. Eu punha um torresminho no meio, assim, ficava. Ué, essa eu não sabia, não. Pode, Iva? Pode. Rapaz, interessante. Aí você tá pondo mais um leite, só pra dar uma amolecida na massa, né? Isso. Você achou que ela tá muito pesadinha? Achando que ela tá meio pesadinha. Uhum. Aí, gente, Donizete, ó. Contador de caos da canastra. Donizete Lima. Isso aí. Ei, Donizete, olha lá, gente. Ele quer que mostre aqui, ó. É, a gente tá batendo aqui porque esse aqui é um processo de controlar a caloria do fogo. Aqui o forno vai arder. Sim. A gente espalha toda a brasa no fundo do forno, aí ele arde. Aí ele fica, a temperatura fica igual em toda parte. Ó, que legal. Ô, Donizete, mas se precisar de mais madeira, alguma coisa, põe? É, agora, nesse momento, a gente vai varrer ele. Isso. Aqui a vassoura de litrinho. Peraí. Quero saber com mais detalhe. Vassoura de quê? Vassoura com gainho de alecrim. A gente põe um gainho assim, porque minha mãe falava que quando começava a varrer ele, exalava um cheiro que o vizinho lá de 5 léguas lá, liga e falou, tá aqui tá andando a vizinha. E é, olha, então, legal. É assim, Mas tá cheirando aqui já o trem? Vai cheirar, não vai? Vamos lá então? Deixa eu ver lá o que a Diva tá fazendo. Vamos acompanhar aqui detalhadamente.
Nossa, que bonito, né, Diva? E depois, na hora que ele estiver no ponto de assar, a paia fica assim queimadinha, mas não queimada. Uhum. Mas se quiser fazer ele mais crocante também, é só deixar assar mais um tiquinho, isso, né? Nossa, que vai deixar um deitar demais, hein, ô Diva? Pra lá, hein? E aí, Simon? Será que você vai comer ou não vai comer? Tem que comer, uai. Tem. A sua mãe sempre fazia, Diva? Fazia. Apesar que as quitandas você aprendeu praticamente com sua mãe, né? A minha mãe. Vem trazendo essa herança até nos dias de hoje. E? Agora aqui ele fica lisinho. Uhum. Essa aqui é um vai. Pito. Essa aqui já vai na. Direto na. Coinha. Ah, sim. Tá aí, gente, ó. Mulher da canastra aqui é pessoal da roça. É um povo trabalhador, né, Diva? É. Olha esse tanto de ovo aí, gente. Esse pinto de tudo caipira, ó. Ó, oh, cada ovo. Vou lá mostrar que os meninos tá plantando alguma coisa lá atrás no forno. Lá vou lá dar uma olhada lá. Fala, Dona Izete Lima, o que que tá acontecendo aí? Oi, meu amigo. Olha aí, tô gente. Tô varrendo o forno aqui pra gente colocar uns um deitado aqui, uma folha de bananeira pra poder assar pra nós fazer uma merenda na tarde na roça com leite gelado, né? Nossa, que delícia. Fala um trem desse não, vovô. A gente assa ele na folha de banana, se der a folha de bananeira ele fica transparente. Ele tira a umidade dentro dele e sai para fora, entendeu? No papel de alumínio não sai. Aí ele fica saboroso. Nossa! Ô, Reinaldo, você é criado aqui na canastra, né? Ô, Dona Izete? Sou filho da canastra, nascido aqui. Até inclusive eles me chamam de Dona Izete Lima, o homem da canastra. Ai, tá vendo aí, gente? Ei, povo hospitaleiro, gente. Meu Deus do céu. Já tá acostumado a fazer essas coisas, né, Dona Izete? Aqui eu, mas a mulher, só nós dois mesmo, né? Uhum. Nós pega e... Já sempre tá fazendo uma quitanda aí, né? Faz uma quitandinha. A gente faz o mais custoso, ela faz o mais fácil, vai. Gente, Dona Izete também faz queijo, hein? O Dona Izete também faz queijo, ué. Faz um queijo. Olha aí. Com uma receita aí de 50 anos atrás. É? É. Vou ficar mais pra cá porque a imagem daqui tá melhor, tá? A gente faz um queijinho aí. Que aprendemos quando tava criança. Uhum. Até hoje, né? Ah, os seus pais te criaram com quitandas da roça, né? Quando não tinha pão, né? Passava aquelas dificuldades que a maioria das pessoas da roça, numa idade mais madura, sempre fala que passou dificuldade, né? Minha mãe fazia um biscoitinho, eles falam de torresmo. Uhum. Com amendoim. Show. Olha aí, gente. Dona Izete, você já trabalhou no sítio hoje? Eu fiz essa construção aqui, o forninho. Aí, ó. E hoje já usa para varrer para lateral, mas eu preferi fazer a moda antiga. Trazer a brasa para cá para o calor aquecer a porta do lado de fora, para não deixar sair a caloria de dentro. Daqui a pouco o João deitado tá isso, ó. Vai, eu vou porvar o fogo. Mas deixa eu falar pra você, Dona Izete. Vou porvar a caloria com a palha. Ah, é? A palha não pode pegar fogo, ela tem só que me pretejar. Uai. Mas ela não pode pegar fogo. Interessante, menino. Sabia desse trem, não, ué? Eu achava que essa brasa ficava lá no fundo, Dona Izete. Não. Aí aquece, quenta demais. Aí queima, né? Aí eu tô usando a palha. Olha lá, gente. Aqui é a porva. Uhum. Dá uma olhada. A gente sabe. Exatamente, ó, tá muito quente. Ela não pode pegar fogo. Ela não pode pegar fogo. Deixa eu ver, gente. Ela tá se torcendo aqui dentro, ó. Tá quente, hein? Aí, gente, ela tá pegando fogo. Explica aqui, ó. Dá licença, Dona Izete. Olha lá, pegou. Então quer dizer que não pode pôr as quitandas aí dentro. Não pode pôr porque tá quente demais. Tá, a pergunta que eu te faço, isso serve para pão de queijo, qualquer receita? Qualquer receita, essa aí é a... Aqui tá melhor a imagem por causa do sol. A ideal. Uhum. Ela tem que só ficar marrom. Ela não pode pegar fogo. Gente, que interessante. A Tida colocou um pouquinho, gente, de canela aqui. Por isso que quando eu fui comer lá em cima, lá na casa, lá, eu senti um gostinho de canela. Nossa, menino.
Que delícia! Agora, olha o ponto. Gente, a Tida vai colocar mais um pouquinho de leite, ó. A massa tá meio dura, né, Tida? Um pouquinho dura. Isso, ó. E bom que aqui é o leite da vaca mesmo, de tudo original. Isso. Aí é bom demais, ó. Deixa eu segurar o balde pra você encher. Isso. Ah, tem que ficar um pouco mais mole, Tida? Isso. E se ficar muito dura, ela... Ela fica muito seca, muito dura. Isso, gente. Vou mostrar aí que estão colocando o João deitado lá. Olha lá, gente, ó. Deu uma olhada. Ainda tem palha do lado aqui, se precisar. Não é queimada não, né? Não. Essas tem inteira aí, Diva. Vamos tirar aí esse painho, Beth? É bom. Não, você... Olha lá, gente. Meu filho de Deus. Agora nós vamos colocar essa... Ah, agora tá no pontinho, Beth. Tá. Olha. Ah, essa daí não queimou, né, Diva? Não, ela só... Torrou devagarzinho, e esse forno vai ser bom, ele tem... Uhum. Forno bom que o Donizete fez aí, hein? Bem estruturado, bonito. Parabéns, Donizete. Obrigado. Tá bonito o trem aí, hein? E tá gravando? Tá, ué, claro. Pô, tá perguntando se tá pra mostrar o trabalho deles aqui. Tá gravando é tudo. Olha lá, gente, ó. Esperar. Ele colocar, ó, vamos acompanhar. Um já foi. Mais um. Forno bem espaçoso aqui dentro, hein, gente? Tem 1,10 m de fundo. Rapaz. Olha lá, gente. Mostrar lá no fundão. Olha como é que tá estranho aí. Agora nós estampa aí, daqui o que, uns 40 minutos ou 30 minutos? É uns 40 minutos? É mais ou menos. Aí, uns 40 minutos mais ou menos. Olha que legal, gente. Eu gosto disso, olha, gente. Como que eu gosto disso? Agora eles estão fazendo uma broa lá, vamos dar uma olhada lá, gente. É, como é que é o nome do negócio esquecido? Broa esquecida. Broa esquecida. Gente... Primeira vez na minha vida. É feita no Caetê. Nossa. Caetézinho. É. Ô, Renato, você já presenciou a Tida fazendo assim? Não, eu só comi a tempo. Eu tava falando pra ela. Ela fez a primeira espaço. Aí. Olha lá. Mostra primeiro, Tida. Oi, oi. Gente do vendo? Céu. Tô... Tem cabelo untadinho. Bem. Com a massa ela fica meio homogênica, né, menina? Molinha. Olha aí, gente. Olha, olha pega e joga aqui. Que interessante. É, hoje eu só comi, Saimal. Primeira vez que eu vejo ela. Só vi pronta. Primeira não, vez que eu vejo ela fazendo. Eu também só vi pronta. Gente do Mas céu. Mas isso é bom, rapaz. Olha, enrolou, pum, jogou. Mas isso é bom. E quando ela faz, eu levo pra casa, sabe? Ah, tá. Ela unta toda vez ali no trigo. Sim. Mas óleo não precisa passar mais, né? Não, o óleo não. A gente sempre unta ela primeiro com o óleo, né? Ou melhor, com a manteiga mesmo, né? Olha, gente, dê uma olhada. Justamente para a farinha aderir no fundo. Isso, para não grudar. Para não grudar a farinha. Aí você passa a farinha de novo. De novo. Joga a porção aí, a quantidade certa. O quê? Duas colheres ou uma colher? Ah, depende, assim, vê? É, eu acho que vai umas duas colheres. É, duas colheres ela tem jogado para sair o tamanho mais padronizado. Duas. Ah, tá. Aí dá aquela... Olha, parabéns. Tida, se eu ser sincero, eu tenho que perguntar. Mamãe ou vovó? Aprendeu com quem? Minha mãe. Que interessante. Mamãe fazia muito. Sabe? Bastante? Muito. Gente, porque a Tida também faz biscoito de polvilho, viu? Biscoito de polvilho, pão de queijo, né, Tida? Isso. Qual que é o nome daquele trançadinho, Tida, que é gostoso também? Você faz? Rosquinha. Rosquinha? Que ela é boa também, hein? Ô, meu Deus do céu. Pena que não dá pra fazer tudo dessa vez, viu, Sarah? É, pegou um pouquinho tarde, né? Por isso que isso a gente fica quase que o dia todo, né? Uhum. Porque o forno também é um pouco pequeno, né? Aí as tampinhas são poucas. Então é bom fazer assim, mais cedo, né? Que aí dá tempo de fazer bastante coisa. Ah, a gente marca também pra outro dia. Uhum. Eu só não vem a receita da outra. Não, vai colocar lá já de uma vez, já, Donizete? Ô, Donizete, gente, o Donizete é esposo da Tida aí, viu? Desse jeito, sempre acompanhando, dando esse carinho, dando essa atenção. Olha lá, gente.
Deixa eu mostrar aqui, espere aí, Donizete. Vai lá, queridão, pode colocar. Olha aí, gente. Ó, ó, que trem bonito. Tá começando, o João Deitado tá começando a criar a forma. Tá começando mesmo. Nossa, Deus, olha, fazer desse jeito aí é a primeira vez, Tita, que eu tô... Nunca. Isso pra mim é um presente aqui na canastra, ver uma pessoa assim, fazer desse modelo aí com... É... Como é que é o nome desse trem aqui mesmo? Que você tá usando aí? Ah, não, esse aqui? É. É o trigo. Ah, esse aqui? É. Coitézinho. Coité, gente. Antigamente só usava o coitézinho. Vai fazer pão de queijo também? Não, pão não, de queijo né? É na Vai mão, na mão, né? Né? Mas esse não é o coité do vídeo, não. Olha. É da cabacinha, né, Dete? É, esse é o da cabacinha. Esse não é o lá do chá, não. Mas, olha aí, gente. Aí, Donizete, viu? Olha como é que os dois é, gente. Que gracinha. Lá vai ele, olha. Que gracinha esse casal, viu? Oh, e ele conta muito caos pra você? Conta. Ou só conta pra gente aqui no canal mesmo? Conta, muita história. Ele conta? Conta. Tadinho, ele aprendeu muito o caos do povo antigo aqui. Isso. Na canastra, né? Aprendeu muito com o avô dele, né? Uhum. Avô dele... Você nunca ficou com medo, não, né, Dio? Ô, Tida. Não. Não, pode. Ah, sim. Olha aí, gente. Aqui cabe o quê? Uns quatro, né? Tida, pra fazer pititinho aí, Tida. Aí pediu pra fazer pititinho, ó. Olha lá, gente. Vou mostrar pra vocês ali rapidinho, ó. Olha o que eles estão fazendo aqui, ó. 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 Tá começando a... Uai, colocou um pano agora. E agora já veio com a tampa de peroba. Por que, Donizete? Vamos lá. É mais para sair um pouco da caloria. A lata não sai muito a caloria, entendeu? Aí tem que ter temperança. Aquele pano do jeito que tá ali, ele não queima, não nada? Não entra ar. Do jeito que esse pano tá aí, não queima não, Donizete? Não entra vento lá dentro. Olha. E fecha toda a grita. Parabéns, viu? E o leite gelado, já tá no esquema já ou não? Tá geladinho. Futuramente aqui vai ser o lugar de fazer a rapadura, a queijada. É mesmo? Melado de rapadura com queijo ralado, queijo canastra. Ei, meu Deus do céu, desse jeito eu não vou sair daqui não. Aí. Deixa eu mostrar pro povo aqui, Donizete, fazendo favor. Uhum. Pode pôr lá. Fica à vontade. Queijo maturado. Uhum. Olha lá, gente. Deixa eu ver o que tá fazendo aqui dentro. Vai agasalhando, né? Vai agasalhando. Isso aqui é igual coração de mãe. Deixa eu mostrar aqui pro burro. Ó, o João Deitado já tá tomando as suas formas já, hein? Ele vai armar. Primeiro ele coloca o pano. Olha, rapaz. Vem com o pranchão de peroba. Cadê o abre-peixe? É mesmo? É, ele tem muito peixe. Eu e minha mãe fazia muito dessa broa. Ah, então você tá craque, ela aí. Ela é tão gostosa. Ela é muito gostosa, ela é forte de manhã pra você tomar um café. A sua mãe tá em nosso meio ou tá com Jesus? É, já foi. Quando você mexe assim, dá o quê? Dá muita lembrança, né? Então, Sarmo, esse aqui, ó, você comeu umas duas dessa aqui de manhã. Já começou a tida, gente. Com um copo de leite, café. Gente, eu tô... Você espera o almoço duas da tarde. Gente, ô tida, nem fala do regime que eu tô fazendo aqui não, gente. Porque eu tô num regime aqui, gente, e a tida fica... Sarmo, você tem que comer, Sarmo. Sarmo, você tem que comer a broinha, a broa esquecida, você nunca esquece. É verdade, menina. Nossa, deu bastante, menina. Olha. Duas colherzinhas, mexeu. Como é que é, Diva? Já tá assando. Ganhando forma, incorporando. Tá ficando com o carcanhar rachado já. Ó. Que legal. Olha aí, gente. Chupa. Olha lá. Eita, Deus, viu? Como é que é, Diva, que você falou aí? Trabalha na faixa de 16 horas por dia. 16 horas? Mas na roça? O que, que você faz? O que você faz? Ah, dona de casa. Ah, mas dona de casa trabalha mesmo. Mas serviço de casa não acaba não, Diva. Acaba não. Mulher trabalha mesmo. Olha aí, gente. Olha mais o tanto de João Deitado tem aqui. O pau a pique, né? Não sei como... A massa já tá acabando. Tá acabando. Olha aí.
tá acabando. Acho que esse queijo aqui nem precisou de usar, né, Dilma? Não. Ela perguntou se dessa dois queijos. Mas depois nós vamos... Hã? Depois nós vamos o quê? Vamos alimentar com ela com leite frio, gelado. Por que leite frio não pode ser um café com leite? Qual que é a diferença? Com leite com a João Deitada que funciona... É a nossa... É igual... A rapadura com o queijo, entendeu? Combina, né? Combina. O torresmo com a mandioca, Verdade. A farinha com a carne seca, socada no pilão, a paçoca. Verdade, Donizete. Então tem as coisas aqui na canastra que acompanham umas às outras. E eu quero... Leite com café. Eu tô aqui aprendendo. Tira um pavio, Dio. Olha lá, gente. Essa planta... Quer tirar pra ela, Donizete? Tira, é quitandeira de primeira. Olha. Você acha que tem que assar mais? Pode tirar um, Bete, pra nós ver esse aqui, mais pequenininho, filho. Oh, parece Deus. Que ele não tá tão... Ele tem que estar mais durinho, Diva? Olha aí, gente. Olha. Tá com gostinho de cru, não, Bete? Como é que tá, Débora? Na hora que tira, assim, ele dá um gostinho. Ele pode ficar mais um pouquinho lá. Uhum, depois ele acaba, depois que ele esfria. Esse pano não queima não, né, Diva? Não. Tranquilo. Gente, eu vou experimentar um pedacinho desse trem. Olha, coisa linda. Tá quase no ponto. Tá, deixa mais. Olha, isso aqui não é cabelo não, viu, gente? Não, é da folha, não. Viu? Da folha de bananeira. É, olha lá. Nossa, tá gostoso, menina. Nossa, uhum. Muito bom, viu? Meu Deus do céu. Não, Dete, pode comer, só. Já comi um pedacinho, ué. Vou deixar pra depois. Não, vou dividir o pão. Ô, meu Deus, tem misericórdia. Dá uma olhada nisso aí, gente. Eu pego mesmo. Sai comigo é assim, né? Eu também sou meio resumida. Como é que é, Diva? Eu sou meio resumida. Eu sou é curiosa. Uhum. Aí, ó. Bonito, aqui, parabéns. Isso aqui é batida? Ô, delícia, bonito. Olha aí, gente, olha. Ei, meu Deus, vou comer essa que tá trincadinha, só. Mas vou esperar esfriar, viu, Odete? É, essa aí é o carcanhar rachado. É. Como é que é o nome? Carcanhar rachado. Carcanhar rachado? Gente do céu. Daqui a pouco essa mesa aqui tá repleta, gente. Já tem até um queijo aqui, bobo, ó. Daqui a pouco essa mesa tá repleta de quitanda aqui. O que que tá acontecendo aí? Mas esse motoqueiro é aqui, Dete? Não. Não, esse avião, sou. Não. Motoqueiro subir na trilha do diamante. Ah, é? Eu pego. Olha lá, gente, ó. Tá quente. Põe quente nisso, hein? Alumínio é mais quente que essas latas pretas, você já viu? Deixa eu levar pra você. Você quer assim levar pra tá lá? Assim já tá no ponto, Diva? Tá. Vou levar pra lá, Dete, eu tampo aqui mais um. A folha de bananeira, só um momento, por favor. Isso. A folha de bananeira tem que estar de que jeito? Dessa cor aqui? É queimadinha, já amarronzada, já as beiradas. Ah, beiradinha. Sim. Olha, gente, que legal. Obrigado, viu? Vai dar pra você receber lá. Isso, vamos lá então. Só mostrando aqui que a Diva tá tirando aqui, ó. Um pouquinho. Vamos lá. Olha aí, gente, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Nossa, Deus, que coisa linda. Aguenta comer uns quantos, Dona Izete? Uns quatro. Ué, tá pouco demais com leite gelado. Eu gosto do caju de queijo da canastra. Ué? É, 80 bolinhas dá pra descer. Caju? Caju de queijo da canastra. Ei, mas só fica inventando os treinos. Ei, Reinaldo, o que você me fala disso aqui? Ah, meu Deus do céu. Vamos pôr logo isso aí na mesa, filho. Vamos deitar os cabelos aí. Mas você já tomou isso aí com leite gelado? Não, já tá até separado o leite gelado lá, rapaz. Reinaldo, pôr o queijo aí pra tirar a foto, tudo junto. Aí, olha lá, gente, ó. Pode pôr o trem tudo aqui pegando na tampa mesmo. Pega aqui mesmo? Aí, ó. Fica bonito, então pega um prato lá. Ah, o povo já tá querendo. Isso aqui é canastra, gente, tem jeito, viu? Queijinho canastra, um leitinho gelado. Cafezinho quente. Cafezinho quente, leite gelado. A Tida já colocou aí. Olha. Olha. Meu Deus do céu. Ei, lasqueira, viu? Ó, lá vem. Ei, mineiraiado, que gosta de queijo, hein? Cruz em credo. Oh, meu Deus do céu.
Gente, eu tô sorrindo de felicidade porque hoje eu vou comer bom aqui. Okay. Olha aí, gente. Pô, você aprontou é pra nós mostrar a quitanda pra vocês aí. Todo o Brasil aqui da canastra. Chico, olha que interessante. Como é gostoso estar perto desse povo. Pareço com ele? Deixa eu ver. Ah, tem um parecer, uai. Isso, como é bom estar perto desse povo, gente. Pode ir lá, Diva, encosta lá do lado do seu esposo. Isso. Olha, gente, que coisa linda. Olha, que lindo. Vocês é um amor de pessoa, gente. Como eu amo essa simplicidade, esse amor, essa união. Olha aí, gente, mostrando pra vocês. Gente, olha pra cá e dá um sorriso. Aê! Obrigado! Tá pronto? Vamos lá, gente. Você errou o negócio pra mim? Ah, só puxar, né? Olha aí. Nossa! Vamos lá. Vamos lá. Ô, Diva, encosta aqui, Tio, perto dela. Vamos lá, gente. Parabéns pra vocês duas, tá? Obrigado por essa... Isso pra mim tá sendo muito especial. Vocês não sabem como meu coração tá alegre. Eu quero agradecer também aqui o Reinaldo aqui, faça favor de vir aqui. Obrigado. Lá vem com cadeira e tudo pra cá, gente. Espia. Quer sentar agora comigo? Reinaldo agora também. Aê, aê! Gente, o Reinaldo agora já é canastreiro, né? Ele agora é daqui. Não vai ter jeito. Agora eu estou meio pé na canastra. Pé todo. Virou mineiro. Bom demais. Meu Deus do céu. Ah, mas agora eu quero só sentar e saborear. Eu também. O Donizete também já tá chegando aí, ó. Gente, muito obrigado a todos vocês. Esse vídeo ficou maravilhoso. Um abraço, gente.